Galerinha que se liga no quebra-galho, é o Revinho Gama, aqui na cidade de Nossa Senhora das Dores, pra mostrar pra vocês a Micarense 2017. Meu irmão, esse ano tá super especial. Parabéns ao meu secretário, meu brother, grande Thiago, que botou pra descer. Já estamos em cima do trio com a harmonia do samba, simplesmente a harmonia do samba, trazendo de volta a Micareta com o trio elétrico e a galera na rua. Ainda tem muito mais no palco. Curte aí, Micarense 2017, aqui no quebra-galho. Você que vem pro Micareta, que fica todo suado e que não tem tanto cabelo quanto eu, só tem duas soluções. Uma, comprar um pata-pata, que custa R$1,50, ou ainda comprar um boné, né? Que você fica no astral. Eu escolhi o boné da harmonia por enquanto. Porque imagina aqui, você. Vou tirar logo com segurança, o cara é grande pra caramba. O armário da harmonia desse, velho. Aí, aí meu brother, pra dar um grau, Micareta. Não dá nada, velho. Rapaz, não vai não, não vai mesmo, não. Micareta 2017! Esse sensacional valeu. Show de harmonia do samba no trio, a festa não para na Micarense. Nós estamos no segundo dia da Micareta. Alô, e ao meu lado eu tenho a honra de bater um papo com o doutor Thiago, esse prefeito que é muito mais jovem do que eu e o cara empreendedor que já está fazendo história, não só nos eventos, mas mudando a cara da cidade de Dores, né, prefeito? Boa noite. Com certeza, hoje a gente está muito feliz aqui de estar aqui em Nossa Senhora das Dores, a nossa primeira Micarense, e trazer para nós aí relevância nacional, Samira, Harmonia do Samba, Danielzinho e muito mais. E amanhã tem o Sirico, Siway e outras bandas. Então a gente está aqui muito satisfeito de trazer para a população, não só de Dores, mas da região, esses artistas que estão servindo para apresentar cada vez mais a Micarense. Até você aparecer e arrancar minha cachaça com seu bucho de matou. Até você aparecer
Beijo, Fia! Adora ser. E quem me viu? Que o cachaceiro virou nome de família. Truquei a noite pelo dia. E quem me viu? Se você não aguenta, se vê que vai cair, deite. Agora, se você aguentar, venha pra dois que o bicho aqui pega. Outra coisa, Tiagão. Eu sei que você não pode, mas namorou hoje aqui não, velho? Rapaz, deixa eu ver. É mulher bonita demais, Doris. A gente tá ao vivo, tá transmitindo no telão, o áudio tá saindo nas caixas lá fora. E aí eu vou ter que mentir aqui. É verdade, é verdade. Enfim, Doris, tem mulher bonita. Você vai editar, né, pô? Vai editar, né? Mais ou menos. Enfim, vem pra cá que além de tudo tem mulher bonita. Veja o seguinte, quem não aguentar, podem dormir e a festa recomeça 2 da tarde do domingo. Pecerico, que você vai mostrar, Silway com as frenéticas. E o prefeito manteve a tradição que já para aí mais de 2 décadas. E a Bicarense está diferente. São 2 festas em 1. Primeiro na Praça João Nascimento, a Praça do Jacaré com arrastão e depois aqui na Praça de Eventos. A gente teve que fechar os portões porque... para manter a segurança dos foliões que já estavam aqui. Achando dessa festa? Tem que ligar a luz, pô, agora. Vai ver. O que você tá achando dessa festa? Eu tô achando o quê? Eu tô achando a festa, tudo, coisa, tudo a festa. Eu tô achando que aquela porta dá ser elegida. Tava em desconto, foi? Isso é o tipo de cinegrafista que o quebra-galho pode pagar. Me diga que absurdo. Primeiro dia nosso aqui, mas segundo dia da Micarense 2017, a principal atração da noite, a mais esperada, porque já não é mais noite, que hora santa o relógio parou. Acho que foi pilha, Samira, acabou a pilha. Sim. Você tem pilha aí de relógio, não, né? Não. Não é mais chique, relógio a pilha, coisa das antigas. Eu nem uso relógio, amigo. Que é pra não ter noção do dia raiar mesmo. Já perdeste até a noção do tempo, de tanto que toca de horário atravessado. É, eu acho que quando eu amanheço o dia, eu já perdi a noção, já entro mesmo, eu só sei que tá de manhã. E que a galera tá no clima com certeza, não sou eu, esperei como toda a população da região, essa Micarense 2017 super especial. Hoje vai ser sunrise um pouquinho sem sol, porque tá um pouco nublado, mas não vai mudar nada, vai tocar até que hora, minha querida? Aí o povo é quem diz, sabe, né? Assim, a gente trabalha com a energia do povo, então quando a gente vê que o povo tá com a gente interagindo, a gente vai ficando mais um pouquinho, e assim vai fazendo. Temporada de São João já iniciou com toda certeza até o mês de julho, 449,3 shows por mês, merecidíssimos, porque o seu trabalho tá muito bacana, além do Sai Daqui, que já é um sucesso estourado nacional. O que tem de mais bonito pra mostrar? Um beijo pra você, iê. Um beijo pra você, música com participação do Wesley Safadão.
sabatina já do domingo. E a galera não arreda o pé, meu irmão, porque Samira Show tá destruindo tudo aqui. Nossa Senhora das Dores. Me carece, tem que mostrar uma realidade pra gente. Nós somos trabalhador humilde e a gente tem que fazer uma brincadeira pra gente. A gente sabe de dores que a gente tem que fazer. Vamos aqui, Domenica. Olha a calça do cara, Wagner. Olha a calça do cara, velho. Eu tô achando que a galera tá aproveitando essa brincadeira de frenética pra soltar mesmo. Essa é uma, essa é uma. Olha que beijinho lindo da peste. Tá mordida. Mais um pedido inusitado na cidade de Dores aqui. Cabral Santos que quer arrumar um macho. Eu soube que o bloco não pode entrar se você for baiola mesmo, não. Ah, amor, é porque essa peça tá muito linda. Mas o homem que é bom nada. Essa aqui serve. Olha que homem desorganizado. Ei, primeira vez que eu vou dar um 360 no fresco. Vem aqui, velho, vem aqui. Dá um 360, Wagner, no fresco. Olha a produção. O cara pintou até os pelos de louro, velho. Olha pra aqui. O cara pintou os pelos de louro do Bogoyoba.
Aí, ó, o dois! Vamos, dois, o dois se pega! Não teve homem, teve que arrumar a mulher, só lasco que a Carol era mesmo! Thank you.